That's huge. Isso atrás de mim é o Rio Vistula, o Vistula River. It's very, very wide. As you can see, it's very, very wide. Oh boy, it's very hot. Lá atrás tem as torres aí, né? Castelo de Toron. Torre de Toron, cidade de Toron, cidade velha. Toron, muito bonito. Realmente recomendo conhecer, é impressionante realmente. E aqui vocês têm as os cadeados, né? Como uma das pessoas. As pessoas se amam, vem aqui, coloca o cadeado, coloca a chave e vamos embora. Tá cheio de cadeado pelo lado, né? Tem gente aí também. Então é isso aí, por todo parte aqui na ponte tem. Ali é meu amigo James. Say hi, James. Hi. Yeah, it's very hard to look up. Sun's very strong today, o sol é muito quente hoje. Mexican restaurant, restaurante mexicano. Let's go, James. Wow, look. In this house, Frederic Chopin. Chebival, estamos dando. Vou achar um meio. Vamos, meio só pegar.